Depois de uma aula, né, a gente sempre apaga a lousa. E é bem isso, a cidade é uma lousa. Então, depois de uma aula, vem a outra aula. E é sempre assim. A vida segue. E a vida segue. Vamos? Uma massa. Pelo som, né? Amen. You can never leave behind what got you through the struggle or what got you through the grind. It's on the rise, through the store, and I can feel it. It's slowly coming back to the core of good music. Back when legends were spitting, the shit was different. It wasn't the debates, if a bar was actually written. I'ma be creative, super innovative. I promise when I make it, I will never leave the basics. Eu pinto na rua desde 1996, vim através da pichação, da forma tradicional mesmo. Eu sempre soube desenhar, sempre estudei arte, parei de dar aula de educação de artística por causa que não tem recurso. Às vezes chegava na escola estadual, ninguém tinha lápis de cor, ninguém tinha nada, se dava em aula em periferia. Aí eu comecei a focar mais no meu trampo mesmo, e comecei a fazer exposição na galeria, continuei pintando na rua e eu pinto até hoje. Mas essa vida inteira é difícil você acordar e você não poder fazer isso, né? Acho que nunca pensei nessa possibilidade. De acordar e não ter nenhum convívio com arte, nenhum convívio com a cultura de rua. Vejo minha mãe, meu pai, nem sei se minha mãe já foi no museu. Para entrar no museu você tem que pagar. Então, pô, um dia que deve ser de graça. Então a gente é muito restrito a tudo que é relacionado à arte. Pra você entrar no teatro é muito caro, pra você ir no cinema é um preço absurdo. E a gente vive num país de terceiro mundo e as pessoas que esquecem um pouco disso. Pra você comprar uma moto de spray, o spray também é caro. No começo, eu gastava quase meu salário inteiro pra comprar spray, pra comprar tinta. Nossa, chegava, não tinha dinheiro nem pra comprar roupa, não tinha dinheiro pra comprar tênis, não tinha dinheiro pra comprar nada. Poder viver de arte, fazer arte, aqui é muito difícil, mas é uma batalha todo dia, né? E meio que eu percebo, parece que a ignorância tá tomando conta das pessoas também. Isso me deixa muito triste, assim. Você não pode ter opinião diferente. A opinião diferente, a pessoa bate em você. Com toda essa história da cidade cinza, da 23 de maio, quando a Folha de São Paulo publicou a primeira reportagem, assim, dos Dória que tinha escrito, você pega os comentários de 400 pessoas, meus comentários, dá até medo de sair de casa. Corta o braço dele, arranca o olho dele. Porque é fácil ser ignorante, mas é difícil você escutar outra pessoa, é difícil conversar. Tipo, na 23 de maio, tinha mais de 400 artistas. Eu andei, no dia que ele apagou de cinza, eu cheguei na minha casa e não consegui dormir, porque eu falei assim, meu, como assim? O cara não pede autorização, o cara não fala com ninguém. Ele chega aqui, pinta tudo de cinza. Como se fosse a casa dele. Como se fosse a casa dele, como se a cidade fosse a casa dele. A cidade não é, pra ele, deve ser só um meio de locomoção. Ele sai de um ponto A para um ponto B. A minha ideia de viver numa cidade, eu saio de um ponto A para um ponto B, mas eu interajo na cidade. Eu vejo a cidade como um todo, eu vejo as pessoas dormindo no chão, eu vejo os buracos que tem na rua. Eu acho que isso que falta um pouco dele. Poder entender e querer, pelo menos, entender a cidade. Porque o jeito que ele fala parece que todo mundo é criminoso. Então essa incitação ao ódio que me incomoda um pouco, assim. E as pessoas, elas creem tanto nisso que, Deus, se tiver com spray na rua, você vai apanhar. E o que a gente fez aqui é mostrar pra ele que a guerra do cinza. A gente tanto quer que o pessoal veio, fez, a gente pintou de cinza e fez tudo de novo, porque a cidade pra gente é uma lousa. A gente está aqui, você paga imposto, a gente também paga imposto, a gente também trabalha. A gente tem a mesma vida que você. Escrever na rua é uma coisa que a gente faz há anos. E a gente não vai deixar de existir. A pichação sempre existiu. Já passou vários prefeitos. Esse aqui é só mais um. It's crawling in our blood, in our bones, in our veins. Life is a game to be played. It's crawling over you, over me, everything. Life is a game to be played. A ideia principal, assim, de tudo era poder mostrar
A gente, como todo mundo faz tudo, e de repente tá tudo cinza e tudo volta de novo. É como se fosse uma guerra. E o espaço que a gente tem na mídia é muito pouco, tanto na pichação quanto no grafite, assim. A ideia que eles têm do grafite é uma ideia de beleza. O que é muito fácil, porque a gente tá lidando com amigos, pessoas que são, que aceitam isso, que entendem. E de alguma forma, elas querem passar para as pessoas, outras pessoas, um meio de comunicação. Acho que isso aqui sim que representa a cidade. Essa mistura, a mesma mistura que a gente tem da cidade, de nordestinos, de paulistas, de caras que vêm de outros países, de aceitar as pessoas, acho que isso aqui é a representação total, de que a gente aceita essas coisas. Minha escrita, minha forma de escrever, a tipografia que eu faço, é para justamente as pessoas entenderem e fazer com que isso faça parte da vida delas. Que a pessoa veja que isso aqui é meu mundo, eu vivo nisso. E isso aqui existe há mais de 30, 40 anos e as pessoas, isso aqui é um... De culturalmente, no Brasil, isso aqui é muito mais antigo que qualquer outra coisa. A gente conseguiu recriar totalmente, você anda aqui e você percebe que está na cidade. Só faltou os craqueiros no chão, os buracos na rua e a calçada toda inclinada. E, infelizmente, às vezes a gente vê, tem pessoas que vivem aqui 30 anos e não repararam que isso aqui existe. É tudo invisível. Mas nós não somos invisíveis, as pessoas existem, a gente faz isso. Não é o prefeito que vai falar que isso aqui não existe. Não é ninguém que vai falar que isso aqui não existe. Art should be.